Olha só o que a Tax me enviou. Você não vai acreditar no que tem na Avenida Paulista. Seguinte, galera, esse aqui é o kit pimenteira anti-mal olhado. Bora abrir e conferir comigo? Então bora. Ô, louco. Primeiro veio uma cartinha. Semente de pimenta, dedo de moça. Ô, louco. Veio um chaveirinho também de pimenta. Esse aqui eu já vou botar na chave de casa. Pimenteira anti-mal olhado, só Tax. Segunda gaveta. Tax Explosion, Tax Hot Chili e o meu favorito, Tax Fuego! E pra quem tá curioso é o seguinte, na Avenida Paulista, mais precisamente no Shopping Cidade São Paulo, você vai poder visitar a pimenteira anti-mal olhado de 8 metros da Tax até o dia 26 de julho. Então já corre, se programa pra visitar, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Gostou? Então já curte, me segue e se inscreve pra mais.